Bom dia, bom dia, bom dia. Falando novamente do Paliozinho aqui, ó, Fiasa. Hoje foi o dia que ele recebeu aí um tratamento VIP. Troca de óleo, cabos, velas e bobinas. Não tava falhando, mas a última vez que eu troquei uma bobina desse carro foi há uns 4 ou 5 anos atrás, então acho que já tava na hora. Pastilhas de freio. E uma coisa interessante que aconteceu. O carro começou a ranger muito uma roda dianteira. Cheguei a pegar algumas opiniões e me disseram que poderia ser o rolamento, mas eu me lembro que esse rolamento foi trocado há algum tempo atrás. Aí eu não consigo explicar o porquê, mas aí eu não quis levar na oficina, eu quis dar uma olhada eu mesmo em casa. Para minha surpresa, quando eu tirei o cubo de roda, olha o desgaste na ponta do cubo. Esse desgaste aqui gerava o rangido, dava, e quando você girava a roda ali, a impressão que dava que o disco de freio estava empenado. O barulho, rangido, estalar, dava uns estalos e ó, comeu a ponta do eixo. É estranho que eu não me lembro de ter rodado com ele com essa porca que segura a ponta do eixo aqui solta, mas mesmo assim houve esse desgaste. Eu olhei, o rolamento estava bom, troquei a graxa do rolamento. Esse carinha aqui eu consegui tirar ele em casa, não foi muito difícil, e troquei a ponta de eixo. Com isso sumiu o barulho, sumiu o chiado, o disco de freio não estava empenado. Quase que eu acabo fazendo uma manutenção desnecessária. Mais pastilhas, bobinas, velas, cabos e óleo. Paliozinho aqui, esse aqui é velho de guerra. Já com próximo ao meio milhão de quilômetros. E segue na batalha. Esse faz em média 100 quilômetros todos os dias, de casa ao trabalho. Muito obrigado. Quem puder deixar um joinha, dar uma curtida aí, comentada, a gente agradece. Muito obrigado. Para mais dicas aí, assim que forem surgindo manutenção, faremos vídeos e vamos postando aqui. Quem sabe pode ajudar alguém. Um abraço, fiquem com Deus.